A festa foi de jogo e ninguém entendeu nada. Tô falando agora o mundo na improvisada. Agora vou falando assim, calor geral. Tô esperando a entrada do Rodrigo. Ninguém falou assim de poré. Bagulho é muito doido, mas eu não sou Zé Maré. Eu não sou Zé Maré porque eu sou um moleque de fé. Eu tô falando, eu não sou de fé porque eu não sou de fé e eu gosto de Deus. Tá ligado, meu parceiro, porque é aqui de X. Tô falando assim, calor da inocência. Vou até o fim. O bagulho é doido e eu vou no sapatinho. Aê!